Ai, tem os pelinhos aqui, ó. Mas não sei como dizer porque... Eu que vou postar no vlog, vocês já... Aê! Sender... Você não vai conseguir nem postar. Lê prendendo o Sender. Aqui é o making off. Sender desaparecendo no estúdio. Tem que girar o case, né? Tem que girar. Encolhe a barriga, Sender!